Se liga o tamanho da espinha desse maluco, velho. Olha isso, mano. Olha o tamanho da bolota, parceiro. Você tá maluco? Se isso daí sai, sai tipo um míssil da Rússia, tá ligado? Nossa, isso daí causa a Terceira Guerra Mundial, parceiro. Cuidado, mano. Nossa, olha, velho. Tá tudo no espelho ainda, mano. Ô, se isso daí... se fosse na escola, isso daí explodir mesmo, mano. Ô, dá pro maluco pi... Cê é louco, mano. Olha isso, se fosse na escola, a loira do banheiro já tava saindo já, mano. Já ia pegar esse maluco. Quem lembra da loira do banheiro? Comenta aí, desenterra a loira, né, mano? Mas se liga, mano, o tamanho da espinhola. Parceiro, vai no dermatologista, tá ligado? Fica espremendo isso daí que já tá em... Nossa, olha isso, mano. Ô, cada míssel aí, mano. Fica espremendo isso daí, velho. Sozinho é perigoso, mano. Pode te ferir mais ainda, velho. Ó, ó a cara do filhote dele ali, mano. Fala, caramba, coitado do meu pai, velho. Olha isso. Você tá maluco, mano. Meu Deus do céu. Ah! Mano, mó vê louco que sai o bagulho. Você é louco, mano. Isso daí é satisfatório demais. Ah, deve doer, mano.